Vambora, meus cria do mato. 4, tereco. 2A, 2B, o meio. Chovendo essa aqui, velho. Aqui não, tá chovendo aí, aqui tá chovendo. Aqui tá chovendo e repagalejando, mentira. Granada! Ouvi muito B, cria. Acho que vai ser B, hein. Estão B. Revelando área. Encontrei. 48 no Fênix. Ai, morri. Quase. Spike plantada. Tô morto aqui. Corno, moço! Último jogador vivo. Tem que pegar de faca, vagabundo. Alguém tem um curativo? Acho que eu estourei um dedo. Fazer um ecozinho de cria. Ali, ali. Ali. No meu ferro não tem isso aí, não, pô. Meu ferro é 4A e um meio. Aham. Granada! Aqui, aqui. Comeu, comeu. Spike no chão, A. Abre, já. Tem rampa, tem rampa. Eu sou bom já. Recarregando. Tem dois aí embaixo na direita, velho. Tem dois aqui, ó. Dois no ping e dando bomb. 48 na raise. Vai na esquerda. Ali embaixo. Um inimigo. Dando bomb. Último jogador vivo. Boa. Tá safe, tá safe. Eles tentaram, agora é com a gente. Ah, pra cima aí, hein. Recarregando. É a marinha que dorme de canha. E foi no risca-faca que eu... Ih. Bora. Spike no chão, B. Tô sem vida, Sage, tem como me ajudar. Tô entrando no Bzinho, nós vamos se lá. Coita de canto. Pra você. Valeu. Acaba. Tem aqui ainda. Cantinho, cantinho, cantinho. Putz, que... Inimigo. A rede tá garagem também. Acabou. Resta um inimigo. Ainda tô ocupado. Boa. Detonou. Alguém comprou isso pra mim? Sentindo que vai ser A, mas tudo bem. Granada! Na moral, você morreu. Aqui? Meio, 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 meio. Quebrou a parede. Nossa, tem três aqui, velho. Eu dou o caçador! Calma, gente, calma, gente. Valoriza. Abre. Fênix tá aqui, não importa, velho. Tem cura safe. Peguei. Spike plantada. Resta um inimigo. Localizando. Tá dando bomba, velho. Estão aqui. E foi no risca faca. Ninguém vai desalinhar o nosso mundo. Cheia na cara. E aí? Hoje a sua mira é ruim. Quer um. Jogar tipo como? Aquele carrinho aqui, né, gurizada? Já pra eles verem que nós tá, né, Cri? Segue o batedor. Vamos pra aí, pra... Ele vai otar aqui, hein, o maluqueiro do gueto. Bom, deu já foi. E aí? É B, velho. B ou meio? No meio. Granada! Vamos virar A, mano. Tchau. Ult pronto. Tá plantando A já. Spike plantado. Calma. Resta um inimigo. Tô dando bomba. Granada! Deve tá ele, véi. Último jogador vivo. Tá pro CT, véi. Não, onde? Deu CT, CT. Só na fiação. Cara ruim. Não vai dar, não. Drax! Tu me mostra. Querem dançar? Deixa que eu. Combinou a PD. Não existe granada! Fuga! Dardo de choque. Menos um. Inimigo marcado. Tá, Sky ou sou, velho, dentro? Vamos atirar a cabeça. Granada! Resta um inimigo. Tô Spike no chão. Último jogador aqui. Que isso, cara? Melhor... É mil vezes melhor que a Lyles, é mó... Calma que vai dar bom. Não é melhor, cara, é ruim de barro. Quatro aqui, velho. Passou rampa. Vê? É. Ah. Pacou, deixa eles plantar. Não fica com nada. Passou rampa muito, velho. Tronou aqui. Na moral, você morreu. Inimigo no... 120 no Fênix. A Reina tá em JP, velho. Resta um minuto. Tá se achando muito, morre rápido. Você tem um tiro na canela do Granada! Fênix. Granada! Pega o P aqui, gurizada. Eu vou vazar por causa das minhas paradas. Já tô. Ai, ou seja, não parede ainda. Não, mas não aí você tem que se garantir então aí, pô. No... Não, relaxa. Você vai paredar ou não? Você vai parede. Qual é de mesmo? Em cima da parede? Tá de um lado, a seja da outra. Meio. Qual é o sovo aqui? E A, como que tá? Tem aqui, ó. Qual é o sovo aqui, velho? Quem B? Tá Sky que tá todos aqui, velho. Fênix tem. Cuidado, pode subir rampa aí. Já subiu, sovo. Ele tá aqui e comeu também. Quem B ainda? É no bom, mano. Tem resto. Tem curacete. Da cover! Não, mas aí tu ressou o cara, ficou olhando pro vento também, porra. Restam 30 segundos. Resta um inimigo. Restam cara, também segundos. No 115, velho. Spike plantado. Granada! Chegou, Red!
Opa! Pode parar, não! E agora, que vai notar? Vambora, vambora. Isso, irmão. Eu estou amassando, rapaz. Amassando. De operator, irmão. Olá, meus cria do mato. Olá, meus cria do mato. Vou jogar o carrinho tipo aqui. É tipo com pá. Vai lá, todo eles, mundo eles dançar. Tem útil, hein? Cuida. Bombinho já foi. Granada! Tô na sua cola. Pegaram aqui o bichinho muito louco. Ninguém é virando lá, ó. Restam 30 segundos. Ai, eu saco. Não, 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 não. Ai, merda. Foi mal, não deu tempo. Sussa, tranquilinho. Vem cá. Só pra aqui, que até que é bonito. Na moral, você morreu. Danada! Ihu, tô 5 de vida, Reis. Ajude. Eu tô indo aí. Tô batalhando. Segurei, meu povo. Vou virar ar. Meu, tá os quatro aqui, velho. Lá vai cá. Lá vai cá. Três aqui. Spike no chão, B. Resta um inimigo. 50. Boa. Juro, peguei o que? Alguém quer? Eu acho, pois. Deixa eu ver. Sigam lutando. Descansa pros fracos. Obrigado. Opa, do que ela vai tentar, a Jet vai pegar a meia aí de OP, ó. Lá embaixo, a Jet olha meio embaixo do PI, junto com o Sul. Meu parceiro Sul. Que? Ninguém meio. Tá os 5 aqui. Granada! Não existe fuga! Tô virando, né? Tô virando pelo esgoto. Ligo! Ah, como que não pega? Tchauzinho. Mais um. Como é que essa bala não pegou, Reis? Plantando B. É uma bala que não pega. Spike, ai, tem cordinha linda. Localizando. Não, CT. Último jogador. Não. Mais, meu povo. Última rodada antes da troca. Tem miséria com os créditos. Última rodada. Viu? Vai meio de novo aí, já. Não, vou, tô sem óculos. Isso, vou. É, só peraí dar meia. Bota a cara. Não. Pega ele. Tem. Aqui. Tinha ali. Granada! Socorro! Não, tem meio. Espotou aqui. Tem pra B. Erro! Perreu uma bala ninja aqui agora, cara. Mas os dois ali. Eu sou o caçador! Ah, entrou garoto. Foi. Foi dada a largada. Eles são cegos de medo. Lá vai fogo! Último jogador vivo. Nossa. Spike plantado. Agora vai arregaçar. Troca de lado. Já... Gente, pra entrar aqui é fácil demais. O que, que vai acontecer? É só a Sage colocar ali. A paredinha. Bota ali, aqui, ó. Ali. Bem aqui. Não é não? Não. Cara, você tá me chorando, maluco? Tô. Vou colocar minha cara. Não. Botar um, vai botar a cara bem aqui, ó. De lei. Ó. Se abrir aqui, eu te mato, mano. Vai botar. Não vai matar, mano. Não vai matar esse cara. Ai, tem céu? Recarregando. Granada! E curando. Revelando a área. Queria... Estão aqui. Recarregando. Carregando. Recarregando. Solta com a vida. Céu. Uma morte. Carregando. Resta um inimigo. Três Spike no chão. B. Tá achando que é passarinho? Você tá achando arma que é passarinho aqui. Pra você voar? Tá de sacanagem? Mais uma batalha. Vou perder essa aqui. Ó, essa arma aqui eu gostei, guri. Que doido, ó. Ó, tem que fazer a parede. Calma, deixa eu ficar. Boa! Vambora, meus cria! Vou te encontrar! Granada! Quando do. Pra CT, pro CT, desceu o céu. Recarregando. Eu trago a parede debaixo do céu, velho. Ai, costa! Resta um inimigo. Recarregando. Recarregando. Deixa eu fazer aqui. Acabo descendo, meu Deus. Ô louco, senhor, tu tá brabo, é? Que isso, os caras é parceiro também do outro lado, é tão inimigo. Vamos aí que eu vou ver se eu levo alguém nessa b. Levar o morro. Ai, quero ir no banheiro, gurizada. Tô louquinho pra outro. Como que vai? Toma, já era. Minuto. Tá embaixo. Cai a batida. Aí, 40 no sol, vou tá embaixo do céu aí. Caiu, tombou. Spike no chão, A. Último jogador vivo. Opa. Tô com a Spike. Oxe. Ouvido. Eles são corajosos, ninguém é imune. Perdi minha OP. Compro arma. Se alguém lançar pra mim, eu compro arma. Compra aí, Jet, eu compro arma pra você. Não dá, Jet, não vai ter ninguém sem dinheiro. E vocês? Ele tá dando cara aqui, ó. Granada! Ai, que delícia! Tomei. Ainda tá de OP, cuidado.
pessoa também. Localizado. Por aqui. Tem céu, tem céu. Tem CT. Despachei. Abre, 120. Spike no chão. 83 na rede, CT. Drop aí. Aqui. Vai virar, já sabe, tá virando junto com vocês aí. Aqui. Tá virando junto aí, ó. Barreira criada. Restam 10 segundos. Spike plantada. Último jogador vivo. Perdeu a perda. Somos fortes porque estamos. Não se esqueça. Cara, não quer matar o P, irmão. Mas se é bom entrar aqui, ó. Só fazer a paredinha aqui já era. Recarregando. Deixa pro próximo morrer. Não, não queria não. Boa, já bora. O Fênix sou sem aqui. Vida, caralho. Recarregando. Recarregava. Calma, rápido isso aí, velho. Granada! Tem que fazer a parede. Parede erguida. Chegou! Recarregando. Lá vai, tá. Recarregando. Largo de choque. Aqui. Tem um costa, tem um céu. Lá vai, fogo! Tem CT, CT. Ai. Porra, Jet, abre comigo, caralho. Pra não morrer, porra. Próximo. Último jogador porra. Vivo. Perdi o AP de novo. Já tô. Os caras tá ganhando e nós só tá perdendo. Acredito. Esperem a. Deixa eu plantar, defende, bora entrar jeitinho. Entra B do mesmo jeito. Granada! Quer avançar? Pode tá de OP, ó. Acho que a gente tá de OP. Tá de OP. Acaba com eles. Cara, tem ninguém em céu, mano. É só reino aí. Ah, isso do céu, velho. Acaba com eles. Na moral, você morreu. Último jogador vivo. A raiz caiu, Sweet. Spike no chão, não, não, B. Obrigado. Revelando área. 30 segundos. Pega informação. Aí, outra, só volta, só volta. Na jogador. Vira minhas costas aqui. Ah, deu pra ler. Poderia ter lutado, né, meu truto? Fiquem firme, a corda do ar. Economizando. Perder por galinha. Acredito. Recarregando. Acredito. Vamos ganhar, meus biriricos. Bora ganhar a média aí. Recarregando. Recarregando. Olha essa. Granada! Bora, tem que entrar. Toma não essa. Existe fuga. Ai, cara. Tchau. Bora, que toma eco, bora que toma eco. Planta aí. Ai, desceu o céu, rampa. O Fênix tá aqui comigo, mano. Calma, Valori. Pega a arma aí que eu morri. Inimigo sinalizado. Tá reina aqui, o Fênix tá no céu também. Granada! Deu pra essa arma aí, o... Aqui. Vem aqui. Tem CT, Reis, vai vir CT. Ah, reina. Resta um inimigo. Tá pro CT, velho, tava aqui comigo. Calma que eu subo ela aqui, velho. Pega ela aqui. Vai guardar. Econômico. Só preciso de sucata. Revelando área. Eles vão tremer. Quase. É que isso. Essa AP aqui é mais fácil pra gente. Se eu levar a reina aqui, já era. Não sei se ela tem. Acho que ela tem grana pra comprar outro drone. Então tô... Vamos! Ó. Deu a cara, morreu. E você? Calma, localizando. Tá inimigo no B. Aqui. Guardo de choque. Tá na onde? Granada! Recolar. Só o Fênix vai ficar aqui, vai pô. Vem. Inimigo no lado defensor. Tem cura, gente. Localizando. Tem dois aí. Estão. O Fênix tá por aí também. Recarregando. Só dois CT, velho. Tô rendo no C. Resta um inimigo. Toma. Vai guardar, rapaziada. É o PD. Pega a Zed pra mim, eu sou o Veletran. Vagabundo. Ih, rapaz. Aqui é só eu que uso o perigo. Não adianta pegar o perigo. Né? Somos guerreiros. Pai, tô fazendo 30 kills. Não, ela tem dinheiro mesmo. Tem mesmo. Oh. Ela é essa que consegue ver as coisas. Se você usar seu trem, a gente consegue saber se a reina tá por aqui. Ali. É um cardume de ganho. Bombinho já foi. Granada! Se fica daqui. Não, reina. Último inferno. É isso aí, tem uma pereta aqui, gente. Quem quer? Match point. Vamos ao descanso eterno. Bora, vambora, rapaziada. Localizando. Se inscreve no meu canal do YouTube, hein? Okay, é porque okay, baixo do céu e sem aqui cara. Pra parte do TR. Já peguei, eu acho. Acaba. Parede erguida. Fez a parede aqui. Pra gente entrar. Ah, tem três meio, velho. Acaba com ele. Tá reina, Sky pro céu aí. Dois. Vamos pegar. Eles.
Qualquer coisa é corre. Recarregando. Recarregando. Resta um inimigo. Recarregando. Tá comigo aqui. Cura sede. Tá céu. Vitória do Flamengo. Cabuloso esse cara. Morreu. YouTube Zé Priquito. Operator. Foi, ó. Chuchuzinho.